boa tarde a todos. Programa Mais chegando para você nesse dia 29 de julho, quarta-feira, gente, Chapanã, gente. Câmera me acompanha, já vou iniciar. Cadê o meu áudio? Gostei. Vou passar a vassourinha para tirar coisa ruim do caminho. Show! Manda para lá. Show, coisa ruim, vai para lá. O câmera me acompanha. Iniciando algo mais hoje, nessa quarta-feira, saindo. Vamos varrer as coisas ruins? É, coisa ruim. Coisa ruim que pega no pé. Coisa ruim que gruda no sapato. Coisa ruim que não deixa eu pagar minhas contas. Show pra lá, coisa ruim. Leva. Passa a vassourinha, gente. Olha, ainda sai no pagodinho aqui, ó. Só vai aqui, ó. Tá falando pro Luia aqui, ó. Tô precisando de uma pagodeira. Eu e a Isa, o Luia, a Eli, você também é nosso convidado. Vamos marcar um pagode. Vamos sair para dançar. E passar uma vassourinha, Isa. Deixa eu botar a vassourinha no lugar devido. Verdade, gente. Tem horas que a gente tem que passar a vassoura. Passa, limpa, manda, tira, ó, foi. Vai com Deus, a Nossa Senhora, não me perturba. É verdade. Deixa eu botar aqui pro Pai Chapanã, cuidar de tudo. É verdade, gente. Olha, nos dias de hoje, quando a gente pega aqueles encostos, como é que diz o pessoal dos câmeras? Olha, o Facebook não tá dando pra aguentar. Só tem mal amado lá. É verdade, o Facebook muitas horas parece que virou mural da mentira, né? Ai, tô feliz, tô ficando triste. É, parece mulher complicada que é assim, gente. Aquela sentimental é complicada. Mas eu tô feliz, tá triste. Tá triste, tá feliz. Entende, entende. Ô, povo difícil de entender. Boa tarde, Isa. Boa tarde. Tu também. Boa tarde, Pai Pedro. Boa tarde, Isa. Boa tarde aos amigos do Algo Mais. Também tem esses dotes femininos, hein? Acho que sim, né, Pai Pedro? Toda mulher tem. Mas é verdade que o homem, sabe que assim, o homem é um, é mais um, é dois. Ou é branco ou é amarelo, ou é azul ou é vermelho. Aí te pergunto, como é que a gente lida com esse momento feminino, hein? Porque muitas vezes a mulher quer dizer uma coisa e é outra. E o homem tem que jogar búzio, tem que ser mágico, tem isso. Eu acho que nem búzio, né? Tem que ter a bola de cristal. Mas a mulher também se desdobra, né, Pai Pedro? Também é mãe de santo, também é mãe carnal, também é cozinheira. Também é conselheira, também tem esse desdobramento. Não, mas tô falando das mimosas. Mãe que é mãe de santos é muito mais. Aí já, ela já entende. É, as mimosas... E mãe também, eu tô falando das mimosas, aquelas complicadas a gente conversar. Tu também é assim, né, Lindaura? A Lindaura tem todo esse tique-tique. Talvez seja a mais mimosa de todas. É, com certeza, você é um miau. E aí a gente se derrete todo, né, gente? Pronto, coisa tá aí a receita. Tá aí? É esse o segredo? Esse é o segredo. É o carinho. Ai, Lindaura! Lindaura! Vamos pro pagode, Lindaura! Tá me dando calorão, Lindaura! Meu Deus do céu! Pega quem, Isa? Vou lá falando com o Luiz pra ver se ele tá pegando alguém ou é só coisas que passam na mente. Pessoal me ligando. Seu Pedro, eu adoro quando o Luiz fala. Tá aí, Luiz. Meu, boa tarde, Luiz Dornelis. Boa tarde, Pedro. Boa tarde a todos que nos assistem. Desejando um excelente finalzinho de tarde, começo de noite, né? Hoje é quarta-feira, dia do Pai Chapanã, né? Também dia do sofá, do banco do carro e tudo mais. Exatamente, exatamente. É o dia do sofá, mas também pode ser do banco do carro, da cama redonda, da onde estiver. Cama redonda, tu é passadinho, né, Luiz? Hoje o Luiz arrasou. Essa música é do Luiz. Quem vai te pegar, Luiz? Quem tu vai pegar, Luiz? Quanta Luiz Dornelis. Imagina, Pedro, o máximo que eu tô pegando é resfriado. Tá certo, tá com uma carinha de gripado mesmo. O pessoal ficou preocupado que dia que eu chamei a Samu e que tu passou mal. A gente falou no Cauã Raymond. Obrigado, seu Pedro Luiz passou mal? Quase, só porque eu falei no número do Cauã Raymond. Mas eu vou lá conversando com a Isa logo, logo. Gente, o programa está iniciando hoje com todo o gás, com muita alegria. É legal, assim, falar de espiritualidade. Só de problema não dá, né? Não dá. Até aquela cartinha que eu pedi de ontem, que nós estávamos lendo aqui. Será que separaram para mim? Tá, ela está aqui? Ah. Tá bom, ele vai ver lá. Deve estar no arquivo geral. Dá uma olhadinha lá. Sabe o que é o arquivo geral, né, Isa? Sei, claro. Ai, claro que sei. Tá. Mas assim, Isa, a carta do dia de hoje, por favor. A carta para esta quarta-feira é o Príncipe de Espadas. É aquele momento em que nós precisamos lembrar que temos que levantar as nossas armas para nos defendermos, para abrir caminhos e para buscar resultados. Esta carta, Pai Pedro, a gente faz uma analogia dela com o dono deste ano, com Ogum, o grande guerreiro. Tá certo, salve ele, salve Jorge, salve o guerreiro e salve o Chapanã. Oxel. Sapatá de Belo Já,
É, varre as coisinhas ruins, né, gente? Verdade. Gente, tenho recebido muita ligação. Hoje o telefone bombou lá na Marista, tá? Verdade. Pessoal, se o Pedro quer participar, mas são só as 20 primeiras? É. Pois a promoção agora, ela é diária. A gente coloca ela aqui no programa. Começou o programa. Então, as 20 primeiras ligações, aí 20% de desconto em consulta, em trabalho. Pode dizer, ó, seu Pedro disse que dá 20, ainda vai parcelar em 5 vezes no seu cartão de crédito. Verdade. Vamos cantar forte, vamos cantar forte para a vida vai melhorar, já dizia o poeta Martinho da Vila. Verdade. Então você vai ligar agora para o 3322-50, vai agendar a tua consulta. Agenda, participa da campanha do agasalho também, gente. É, muito desabrigados aí com essas cheias. Que bom que tá aliviando, né? Tá parando, a chuvinha tá se acalmando. Ah, tá tudo melhorando aí, né? Luiz Dornelles, vamos ao nosso trabalho. Muita gente querendo participar. Logo, logo já vou falar como participar aqui do programa. A Larissa Albuquerque, de Caxias do Sul. Olá, Pedro. Preciso de ajuda. Estou solteira, seu Pedro. O que que eu vou fazer? Vamos ler agora. Há mais de 8 anos, Luiz. Barai. Solteirinha. Mas ninguém, nem para as horas vagas. É, tive alguns namoros curtos, mas nada sério. Tenho dificuldades de relacionamento. Vou fazer 39 anos. Sou arquiteta. Me sustento, nunca casei e nem tenho filhos. Mas falta alguém, seu Pedro. Esse frio tá terrível. Olha para ela, que ela é arquiteta na cidade de Caxias do Sul, a Larissa. Grande beijo a Caxias, que acompanha o programa direto. Claro, responde, Pedro. Luiz. E faz falta mesmo, todo mundo imagino, sente falta. Imagina, né, Luiz? Né, cobertorzinho de orelha sempre cai bem, né? Pedro, olha que coisa complicada, que vida trancada da nossa amiga. Peraí, que até vou aí olhar contigo. Meu Deus, essa guria, mas que urucubaca tu tá, hein? Aonde está a linha de destino dela fechada, na parte afetiva. Mas o bará não abre pra Oxum nem nada. Não abre, Pedro. E olha como isso é uma questão bem kármica. E outra coisa, tentando entender um pouco sobre a personalidade da nossa amiga, mostra o quê? Que ela é uma mulher guerreira, uma mulher que vai em frente, que vai adiante, que vai à luta. E será que ela é uma daquelas meninas confusas que eu tava comentando há pouco? E esse é o tipo de coisa que assusta os homens, sabe? Verdade. Assusta, os homens têm medo, têm receio de se aproximar dela e de investir. Não que não aconteça nada, porque ela é uma mulher que ela tem brilho, ela tem atração. Só que para investir num relacionamento, para entrar na vida da nossa amiga, é onde entra o quê? O corte do karma. Porque ela tem um problema na linha kármica afetiva dela. Tá. Luiz, sabe que ontem tu não estava aqui, né? Mas ontem falamos do Grêmio do Inter, que eu ganhei um presentão, ganhei camisa do Grêmio, doutora Fabiana. Ó, ganhei esse DVD do Internacional, todas essas coisas assim, tudo. Eu acho que ela é indireta, tá? Quero mandar um beijo para a doutora Fabiana, que nos mandou esse presentão. Bom, mas gente, eu quero mandar um beijo muito especial para a torcida do Caxias e do Juventude, que acompanha o programa. Então, um beijo a Caxias do Sul e aos torcedores. Um beijo para eles também. É, Juventude Caxias aí. Depois começar a falar dos clubes do interior, trazer camiseta. Pode mandar a camiseta que eu mostro aqui no programa, tá bom? A gente mostra. Vai falando. Ô, Luiz, tem uma carta séria aqui. Logo, logo já vou lá falando com a Isa, a cartinha de ontem. Da mãe que pediu para que não divulgasse o nome, ela que tem um problemão com a filha. Mas o problema agora é outro. A Margot, que também está aos seus 39 alguma coisa, ela disse que conheceu um moço que tem tudo para dar certo. Só que ele adora churrascaria. E ela é vegetariana. Ela disse assim, seu Pedro, ele me leva para passear churrascaria. E aquele cheiro de carne me faz mal, passo mal. Não sei o que eu faço mais, porque gosto do homem, só não gosto da carne. E aí, Luiz Dornelles, o que tu pode dizer para ela aí? Como é que fica o vegetariano quando pega um carnívoro, aquele do churrasco, que não abre mão? Sabe, Pedro, é sempre importante a gente perguntar aos búzios, jogar, por quê? Porque daqui a pouco é uma história que não vale a pena. Então tu vai te esforçar, vai dedicar, vai abrir mão das tuas coisas por uma coisa que não valeu a pena, quando terminar vai ficar aquela frustração. Mas ela está gostando dele, o problema é a carne. E aqui me mostra o quê? Gorda. A falta de comunicação. A nossa amiga, ela tem todas as condições, sim, a possibilidade de falar, de dizer a ele, olha, eu não me sinto bem, não me sinto à vontade. Vamos em um restaurante
ameno, onde ele possa pedir a carne dele e ela a salada dela. Tu sabe, Luí, que... Mas quando não é falado, quando não é exposto, a gente fica naquela coisa esperando que o outro tenha uma decisão que a gente não avisou. Sabe que eu nunca gostei de sushi, né? Quem me levou em sushi a primeira vez, acredito, foi a Cristina Mazzei. É verdade. Olha, a gente quer passar mal. E fui de novo agora com os guris, sabe? Adoro. Virei um adorador de sushi. Virei um adorador. Levei mais de 25 anos para entender que sushi é bom. Faz bem a saúde, que é mais leve. Tá? Ah, tu quer o salmão grelhado? Cadê a foto do meu salmão? Pode mostrar. Gente, vocês querem impressionar, a gente vai fazer. Vê se consegue baixar a foto aí, Cris. A Cris disse que esse dia eu fiz um salmão, fiz pros guri, pra mim e pros guri. Eu sou bom de cozinha também. A gente vai lá, faz uma comidinha, faz alguma coisinha, inventa na hora. Eu gosto da cozinha do improviso, sabe? E a gente foi. Depois a Cris mostra pra você o salmão grelhado. Aí ela tá dizendo que no dia que ela me levou pra comer o sushi, é verdade, tô lembrando agora, eu comi salmão grelhado, que também não sou muito fã, mas agora até tô sendo. E adoro peixe, né? Ver que coisa. Obrigado, Cris. Tá aí, ó. Pode olhar a receitinha que eu fiz fim de semana, Isa. Prato light. É um salmãozinho com os legumes. Eu adoro legumes, né? Aí, é uma saladinha de rúcula ali, Pedro? Rúcula, repolho roxo cozido com azeite de oliva e orégano. Gente, fica tão bom. Uma cebolinha dorê, que é mais uma vagem grande. Que imitava aspargo. Ai, tudo de bom, né? Lá em casa a gente faz essas coisinhas, mas depois eu vou mostrando pra você. Eu acho que uma hora dessa eu vou fazer umas receitinhas e levar você lá em casa pra jantar. A gente pega e faz aqui, mostra no programa, né, Luí? Né, Luí Dornelles? A Cris tá terrível hoje. Por quê, Pepe? Não sei, porque tá chegando próximo das minhas férias, tá? Eu não sei, ela tá terrível hoje. Isa, vamos ao nosso trabalho? Vamos trabalhar. Bom, gente, mas para você que quer participar aqui do nosso programa, acesse nosso site www.xum.com.br, logo, logo, versão nova, tá chegando aí, tá? Mas tem o nosso Facebook também. Pode ir direto lá no Facebook, eu não sei se nem a página está no ar ainda. Vai no Facebook, dá um curtir, dê seu comentário. Que mais, que mais? A gente pode... Olha aí, vai no Facebook, dá um curtir, dá seus pitacos e comentário. O pessoal está aqui me dizendo que está todo mundo migrando para o Instagram. Tá bom, vou providenciar alguma coisa lá. Até tem, só botar ativo, tá? Para você acompanhar. Isso que só dá muito bafão lá no Facebook, né? É verdade, Isa? Tu já viu algumas coisas? Ontem eu vi um bate-boca. Eu acho totalmente desnecessário isso, né? Tem o que fazer, né? Esse diário, assim, do Facebook. Acho que tem que ser muito dosado essa comunicação. Eu também acho, né, gente? Não, excesso. Depois tu vê os abusos, né? Gente, abuso sério. Eu já vi gente brigando, até deu morte já aqui pra nós, né? Mesmo pessoas que foram bullying, né? Bullying no Facebook, depois chegou lá, cometeu besteira. Com as vias de fato. Por sinal, meninas, que mês passado ia sair um vídeo no Facebook, disse que é toda agorizada, viu? Eu não soube dessa. Não sei do que o senhor tá falando. Horrível. A mãe, que estava naquele momento íntimo com o seu celular, fez um filminho, né? Mãe novinha, bonitinha, aquela coisa toda. E aí, no colégio, isso é sério, hein? É sério, gente. Isso aí foi acontecer na cidade de São Paulo. Caiu no telefone na rede do WhatsApp da gurizada, disse que foi a morte sob luz. A maior festa da gurizada e o menino acabou de... tão ofendido pelo fato. Humilhado. Se atirou do prédio. Então, não brinque com isso, não. Não brinque. Não seja aí o seu câmera. O agente causador, né? Sim, muitas vezes, por uma bobagem, uma brincadeira, cai em lugar errado. Hoje a gente tem que cuidar muito disso aí, né? Cuidou no lugar errado. Quem está passando também maus pedaços, e o Luí conhece, até vou pegar a versão do outro lado da moeda. Vocês viram o caso aí desse professor que está sendo acusado pelo um ex-aluno, tá? Na PUC... que olha, a gente diz que não é bem assim. Dizem os colegas lá da faculdade, quem o conhece, diz que o guri não é trigo limpo. É verdade, estou falando coisas aqui. Mas é o comentário que eu sei, se é verídico ou não, não sei. Sei que até muita gente do noticiário está dizendo, a coisa não é bem assim.
Não é bem assim. O Luiz está sabendo de alguma coisa disso? Só por alto, não precisa entrar em detalhes. Realmente, Pedro, eu estou acompanhando porque é uma coisa que surgiu, que saiu muito na mídia, né, Pedro? Diz que o professor tem uma índole das mais... Está em pauta. Quando a gente fala em um profissional que tem 21 anos de carreira, que já leciona há bastante tempo, não é uma pessoa que recém entrou, né? É, pelo menos é o que está surgindo na mídia, né? Vai dar muito pano para manga isso ainda. Ainda tem muito pano para manga porque é muito arriscado, Pedro, quando a gente joga alguma coisa que pode vir a arranhar a imagem de uma pessoa pública. E é isso que eu falo, que hoje ficou muito fácil, gente. Tu vai lá no Face, ofende Beltrano. Gente, só para todo mundo, até para mim já sobrou disso aí, tá? Eu não vi que pegaram no meu achó aquele, só que eu tá com o meu paninho. A questão da liberdade de expressão, Pedro, onde se esqueceu a responsabilidade que tu tem sobre aquilo que tu lança. Então, na questão da liberdade de expressão, eu sou livre para opinar, mas você é responsável por aquilo que você está dizendo. Tá certo, isso a legislação brasileira tem que ver de frente, isso é urgente, porque não dá para brincar com isso, né? Não dá, porque senão causa aí vários problemas. Isa, vamos a outra cartinha? Claro. Lembrando a todos que estamos com uma promoção de 20%. As primeiras 20 ligações são só 20, só hoje, gente. Liga agora e rápido para participar do desconto especial. Aproveita esse momento. Vai fazer a tua segurança, vai fazer teu patuá. Tem venda que tá um monte de gente querendo enredar as coisas. Você tem o enredeiro. A gente já iniciou o programa hoje com a vassourinha. Show para lá, coisa ruim. Vai para lá, coisa ruim. Me larga. Larga do meu pé. Ô, chulé, né? Verdade. Então, para você que quer fazer um sai de mim, faça agora. Liga, aproveita essa oportunidade, desconto 20% em tudo. Ainda parcela em 5 vezes no seu cartão de crédito. E, claro, ainda tem a teleconsulta, que está em valor promocional também. Liga, é a consulta por telefone, gente. Você pode fazer por telefone, pelo Skype e em qualquer lugar do mundo. É verdade, semana ainda fiz consulta para os Estados Unidos lá. Pessoal da Europa também. Então, Isa, deixa eu dar uma olhadinha aqui. A cartinha dessa moça não era essa aqui, mas tudo bem. Ela está dizendo que a filha, vou dizer, seu Pedro, não divulgue meu nome, por favor. Já consultei com o senhor há mais de 7 anos e resolvemos uma causa na justiça. Agora estou com problema com minha filha. Ela é casada, tem 3 filhos e ela está se envolvendo com o vizinho do bairro. Pelo amor de Deus, seu Pedro. Tenho medo que o marido dela descubra, ele é um bom homem, e a minha filha recebeu a doida de pedra. Isa! Essa mãe, hein, gente? A mãe tem ciência e consciência do que está acontecendo. Responde. Pois é. O que está acontecendo com essa moça casada? Entre 78 lâminas, a gente busca 3. E só sai essas? Para olhar o jogo para essa moça. E vem esse tipo de carta. E o que, que é isso, Isa? Pai Pedro, aqui nós temos só a situação de negatividade. Do sentimento que se apodera dessa moça hoje, ela está infeliz. Ela está em busca de alguma coisa que ela não sabe o que é. Ela está com caminhos totalmente invertidos. E aqui sugere um acompanhamento até mesmo de uma entidade... Vamos ser mais claros. Está dizendo que essa moça casada, mãe de 3 filhos, moradora da Serra Gaúcha, que se envolveu com o vizinho, está com uma pombagira? Isso mesmo. E aí que essa pomba... A mulherada se pergunta, aí tá aí, mas aí a pombagira, você vai fazer o quê? Vai me deixar ardente e caliente? Mas aí depende muito, Pai Pedro. É uma situação que tem que sentar com ela para fazer um jogo individualizado e verificar por que a energia dessa quase obsessora, ao invés de ajudá-la, está fazendo com que ela perca todos os limites. Essa é a questão. A sensualidade é bonita, mas não deixa chegar, não deixa ficar vulgar. Exatamente. Que aí, ficou vulgar, aí é ruim. E também tem que ser, através de um jogo presencial, individualizado, avaliar por que essa obsessão está nela. Por que essa situação... Pode ser uma coisa mandada, Isa? É uma coisa mandada. Bom, minha amiga, mãe preocupada de Caxias do Sul. Agora a Isa acabou, ela foi bem claro. A sua filha está bem. Ela está dizendo, a Isa está me colocando que a sua filha teve uma carga enviada. Quer dizer, mandaram um encosto de pombagira para ela. Encosto de pombagira, gente, até vou cantar um ponto aqui. Aí você já vai entender, tá? Pode dar o retorno aí do meu tambor aí, por favor. Pode aumentar o meu tambor.
Pomba Giraia, mulher de sete maridos. Pomba Giraia, mulher de sete maridos. Cuidado com ela, Pomba Gira é um perigo. Mas cuidado com ela, Pomba Gira é um perigo. Ui, ui, chegou a me dar calorão. Luiz Dornelis, tu viu? A Isa, minha querida senhora, para ligar agora, fazer uma teleconsulta, ou agenda um horário, desce na rodoviária, pega um táxi, diz que quer no bairro Partenon, na Rua Marista 441. É, o Ideu Xandocou para você. Vem, vai resolver isso de perto. Porque olha assim, ó, Lui, uma mulher bem casada, diz que certinha é certinha, mas daqui a pouquinho virou as panelas, ninguém se achou. E a mãe está super preocupada, porque o marido, primeiro, não merece isso. A família não merece isso, e muito menos ela merece isso, mas diz que ela tá pintando e bordando lá na vila. Responde para ela. Como a Maísa falou, mencionou, tá, Pedro? Sim. Existe aqueles 5 segundos de fraqueza, de bobagem, que é onde tu corre o risco de botar toda uma vida fora. Meu Deus, é verdade. Tá? Né? E foi naqueles 5 segundos de fraqueza, de incerteza, de insegurança, aonde essa energia negativa entrou na vida dela e acabou fazendo morada. Então, só com um trabalho, só com um axé, para poder movimentar essas energias novamente. Não adianta tu conversar, não adianta tu falar, porque quanto mais tu falar, mais a pessoa vai se fechar naquela decisão dela. Luiz, me diz uma coisa, eu vou perguntar a tua opinião, porque tu é um cara inteligente, um homem com um curso superior na área de propaganda também, de comunicação, né? De comunicação, de relações comunicação. Públicas. Eu vou fazer uma pergunta, porque a gente assim vê, ó, tu vai no Facebook, tu olha uma revista, tu olha um outdoor, tu olha a televisão, existe o quê? Hoje uma exposição, como tu falaste há pouco, da sensualidade, eu já diria da sexualidade. E isso muitas vezes fazem pessoas que até então assumiram compromisso um com o outro, matrimonial, relacionamento, namoro, a romper essa barreira, a barreira do desejo instaurado. É, porque aí já não é mais amor, tá, gente? É desejo. A mídia tem essa, digamos assim, essa relevância, ela tem esse poder de influência nas pessoas? Ou tu acha que as pessoas não deveriam deixar se influenciar tanto? Pedro, eu acredito que as pessoas não deveriam deixar, mas não adianta, porque a mídia... Porque na novela diz que é normal ter um, ter dois, ter três. Ela é uma formadora de opinião. Nós aqui no Algo Mais, nós somos formadores de opinião. Com certeza. Então, quando a mídia começa a colocar propagandas muito sensuais, com apelo, com uma conotação sexual muito forte, quando a novela começa a expor demais... E começa a banalizar isso, onde se torna uma coisa corriqueira. Eu vivo com A, mas eu posso ter um A, B, C, D, F, G. E assim vai virando aquela bagunça. Então, o que é que está acontecendo com a humanidade, Pedro? O que está acontecendo com essa humanidade? Aí depois, agora eu vou te fazer aquela pergunta. Eu acho que eu vou perguntar para a Isa. Não, pergunta para ti, Lu. Tu acha que antigamente essas coisas, porém, eram mais ocultas ou simplesmente a mídia digital hoje, a televisão, o rádio mais explícito, né? Antigamente tinha censura, não dá para falar assim, né? Mas hoje mais explícito deixa isso mais espojado ou se descobriu que estava tão escondidinho? Pedro, não é que não existisse, mas hoje em dia existe muito mais, está sendo divulgado e muito incentivado. Então tem muita gente que está assumindo, inclusive, as questões sexuais, de orientação sexual, tem muita gente atingindo por modismo. Tá, mas olha o que está acontecendo agora, eu vou lá perguntando para a Isa essa opinião dela. Na novela das 11, é verdade, novela é Verdades Secretas, o homem casa com a mãe... apenas para ficar próximo da filha. Isso, gente, dentro de uma família real é o caos. É o caos. Na novela pode. Agora, quando o Luiz me diz que é formadores de opinião, isso acaba abrindo alguns senões. Isa, tu que é uma mulher madura, já pintou e bordou. Ah, é bom, Isa? Tu acha que eu não pintei e bordei? Horrores. Claro, todos. Mas eu concordo com o Luiz. Sempre houve a liberdade, sempre houve... até uma libertinagem, só que hoje isso é uma explícita exposição e vulgarizada em muitos momentos. E o que eu acho também, Pai Pedro, preocupante é que esta mídia, ela chega naquela pessoa madura que sabe discernir e chega muito forte no adolescente que não tem ainda
a medida certa das coisas. Tá certo, Isa. E que acaba comprando como tudo é possível. É, tá certo. Até a TV Globo é responsável por novelas extremamente polêmicas, né? E essa aí é mais uma delas, no caso do homem que casa com a mãe para ficar próximo à filha. Isso aí dá pano pra manga que dói, gente. Bah, bota pano. Se muita gente se influenciar com isso, vai dar caca. Vai dar caca. Mas vamos trocar de assunto, Isa? Vamos. E vamos jogar pro Roberto, que nos enviou uma carta pelo WhatsApp, um textinho lá. Sim. Ele mandou carta pelo WhatsApp. Pedro, estou para abrir uma empresa. Tenho dúvidas se devo colocar minha irmã como sócia. Ela é responsável, mas desde que separou, anda com a cabeça meia perdida, anda nas nuvens. Posso optar por uma amiga de infância que quer muito ser minha sócia. E agora, seu Pedro? Me ajuda. Ele está num impasse profissional, tem que abrir um negócio, mas não sabe se pega a irmã, que seria a pessoa mais confiável, mas diz que ela está no mundo da lua em prol. Uma separaçãozinha, aquela coisa de estresse pessoal. O amiga, o que tu vai responder para ele? Ou isso aí tem que ser pessoalmente? É, não. Mas é o que parece, pai Pedro. Esta sim consegue discernir a irmã. Está no mundo da lua, está pensativa, mas no que diz respeito à parte profissional, à seriedade e ao comprometimento, ela provavelmente não deixa a desejar. Tá bom, Isa, tá bom, tá bom. Bom, você liga, aproveita a promoção. Liga agora para o 3320-1250. São 20% de desconto, são as 20 primeiras ligações. Liga a gente, tem horário e vai conversar conosco na Rua Marista 441. A Dalva de Triunfo. Mas será que vai dar tempo? Quem já quer ir embora? Ainda falta 3 minutos, ainda dá para ler o programa. Obrigado. A Santa Clara. Vem cá, o câmera me acompanha. Tá certo, já pensei que era a musiquinha de eu ir embora. Não é, seu Pedro. Bom, pra você que tá em casa, levanta a mão pro alto. De Dagu. Axé. Muita energia do bem. Pra quem precisa. Não precisa, precisa sim. Então, ó, você que tá em casa, chama a avó, a avó. Ó, levanta a mão pro alto. Isso, ó. Agora estica, estica, estica. Isso. Traz no peito, Luiz. Traz no peito, Isa. E respira fundo. Ai, coisa boa. Eu vou relaxar, eu vou encarar a vida. É, vou fazer o melhor, vou fazer a minha parte, né? Tá aí eu pedindo pra Santa Clara. Muito amor, muito axé. É pra Mãe Oxum. Eu como de som, ali ó, Mãe Oxum, Santa Clara, Mãe Oxum. Pra clarear, né? Pedindo pra Oxum, dá uma clareada. Gente, não sei se vai dar tempo pra ler outra cartinha daquela. Até vou tentar. Ao telefone, quem que tem o telefone? O telefone do Luí? Vai, Luí, fala teu telefone, Luí. Então, Pedro, antes de encerrar, eu quero mandar um beijo e agradecer o pessoal da Eu e Africanidade. Está aparecendo o telefone aí na tela. Chegou muita novidade, muito tecido novo. E eles que estão nos agraciando, que bom, mandando que bom a minha e a Isa. Telefone 9937-1639 ou 8610-277. Eu e Africanidades, 9937-1639 ou 8610-277. Liga lá para Eu E, se você quer algo diferente, se você é da religião, está lá o local certo. Se você quer fazer algo diferente, inusitado, vamos lá. Bom, a Dalva de Triunfo, essa cartinha vai ficar para amanhã. Mas tu vai dar uma pitada, tá? Tá bom. Ela diz, o seu Pedro, tenho 65 anos. Olha, 65, guriazinha nova, gatinha. Seu Pedro, tenho 65 anos e estou com ficante. Ah, bem que a senhora faz, hein? Certa tua senhora. Ele tem 60 anos, seu Pedro. Saímos para namorar num lugar mais íntimo. Nossa, mãe! Só... E não sei onde ele mora, seu Pedro. Nem onde trabalha. Muito misterioso. É, eu tenho posse, seu Pedro. Ele sempre me pergunta sobre meus imóveis. Meu Deus, isso aqui é para amanhã, hein? Ah, gosto de ficar com ele, mas ele tem uma coisa errada, seu Pedro. Daria para absorver nos bus. Será que ele quer o dinheiro dela? Verdade, Lindaura. Lindaura, eu não tenho posses, tá? Nada. A nossa amiga lá, olha, a nossa amiga do Triunfo, da cidade de Triunfo, está preocupada, diz que está saindo com o ficante. Só tira uma mãozinha de cara. Posso, Isa? Deve. Vamos atirar. Tire aí, pai. Aqui, pá. Que é a carta da lua aqui? É lua isso aí? É a carta da lua. Ui, ui, ui. É sinal de alguma coisa obscura, de algo que está
escondido. Tá certo. Mas amanhã a gente revela nos buses. E pra você tá aí o nosso número, né? Liga pra gente, a gente volta amanhã. E um beijo do Pedro. Tchau, tchau. Eu fui embora, meu amor chorou. Vou voltar.